Olá, boa tarde. Hoje é terça-feira, dia 2 de abril de 2024. Está no ar a Rádio Nossa Cidade, com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou Fernando Natalio e começamos com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Prefeitura participa da abertura oficial da FEMEC 2024. Confira última oportunidade de desconto no pagamento integral do IPTU. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Uberlândia no ar pra você. A Feira do Agronegócio Mineiro, FEMEC, foi aberta oficialmente ontem no pavilhão do agronegócio do Parque de Exposições Camaro. Parceira do Sindicato Rural na realização do evento, a Prefeitura de Uberlândia está presente no evento com um estande próprio, a Arena da Inovação. O local abriga o espaço Sempre à Frente, com três telas instagramáveis disponíveis para uso pelos participantes, duas salas fechadas para reuniões, uma área aberta com mesa e cadeiras para trocas e debates e espaço exclusivo para palestras com telas e cadeiras. O prefeito Odelmo Leão foi homenageado na abertura como homem público e pelos relevantes serviços prestados à população. Acesse o portal da Prefeitura de Uberlândia para conferir a agenda completa de atividades que a gestão municipal preparou para a população na FEMEC. A feira vai até sexta-feira, dia 5. Prefeitura oferece última oportunidade de desconto no pagamento integral do IPTU 2024. Conforme cronograma da Secretaria Municipal de Finanças, os pagamentos feitos em sua integralidade até 18 de abril, por meio do IPTU digital, poderão obter 5% de desconto. Para aqueles que ainda não aderiram à versão virtual do sistema, o desconto é de 2%. Neste ano, o imposto também pode ser pago em até 6 vezes, com prazo final para quitação da primeira parcela ou parcela única em 30 de abril. No entanto, nesses casos, não há abatimento. O IPTU digital, que oferece condições mais vantajosas à população, está acessível por meio do Portal Cidadão, localizado no portal da Prefeitura de Uberlândia. Para se inserir na modalidade de pagamento, basta atualizar os dados cadastrais, como e-mail, telefone e endereço. Em caso de dúvida, a Secretaria Municipal de Finanças está disponível pelo telefone 34-3239-2804 e pelo e-mail plantãofiscal@uberlandia.mg.gov.br. Giro de notícias. O bairro Pacaembu sediará o primeiro fórum regional de discussão do novo plano diretor, que é um planejamento estratégico para orientar o crescimento e o desenvolvimento de um município. O encontro, organizado por meio da Secretaria Municipal de Planejamento Urbano, será realizado nesta quarta-feira, dia 3, às 18h30 da noite, na Escola Municipal Professor Sérgio de Oliveira Marques. O fórum é um recurso utilizado pela Prefeitura para estimular o envolvimento da população na elaboração do novo plano diretor, que vai vigorar pelos próximos 10 anos. Confira o cronograma completo no portal da Prefeitura. A Futel promove no sábado, dia 6, das 8 horas da manhã ao meio-dia, o Festival Interno de Atletismo Olímpico e Paralímpico 2024. O evento acontece no SES Gravatás e é voltado a alunos da iniciação esportiva e a atletas do alto rendimento da Futel e das equipes formadas em parceria com Praia Clube, Exército, Associação dos Paraplégicos de Uberlândia e Clube Desportivo para Deficientes de Uberlândia. O evento será aberto ao público. Giro de notícias.
A edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência. Rádio Nossa Cidade. Edição Daniela Aires. Tradução em Libras, Amanda Valentim. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.